nome de Jesus pelo dia que tivemos hoje. Amém. Amados, jamais vai ter amizades destruídas ou perspectiva malignas no céu. Jamais haverá pobreza, fome, perigos, perseguições, difamação. E essas mazelas são desconhecidas no país celestial. Não há pesar por perda ou dor. Jamais terá um pensamento de morte, pois nesse exato momento, enquanto falo, algumas pessoas têm estes pensamentos de morte. E no país celestial jamais se ouvirá o choro, pois os santos glorificados em Cristo, eles serão perfeitamente santificados. É o desejo do Santo Deus. É o desejo de Jesus. E depois que eu for preparar um lugar para vocês, diz no Evangelho de João 14, voltarei e os levarei comigo para onde eu estiver. Vocês estejam também. Pois no lugar santo não haverá nenhum perverso. O que você vê aqui na vida terrestre, coisas que vão destruindo tua vida, perversidade, maldade. No lugar santo não haverá nenhum perverso, não haverá coração incrédulos. Eu estou falando agora, pode ter alguém coçando a cabeça no pântano da incredulidade. A incredulidade te aparta de ter comunhão com Deus vivo. Incredulidade, quando falo, direcionado a quem não crê. Os santos na união com Cristo Jesus estarão ao redor do trono celestial sem culpa e plenamente glorificado a imagem de Deus. Ao escrever, eu vi como é maravilhoso saber que deixaremos de prantear, pois mais uma vez pecamos. Cada vez que estava escrevendo, eu pensava, deixaremos de prantear pelo pecado que cometemos. Não vamos mais chorar porque somos tomados pelo medo. O medo da mudança já se acabou. Aqui nós precisamos viver em constante vigilância. À espreita está o inimigo de vossas almas, pronto para levar você a dançar no arraial. Mas lá você vai estar protegido por toda a eternidade e o inimigo destruído para todo sempre. Quando pensei no tema da mensagem, o som da alegria, como será o som da alegria? Num novo céu, uma nova terra, a era sem choro em Jerusalém. Isaías capítulo 65, no versículo 19, diz: eu ficarei contente com Jerusalém, e o meu povo me encherá de alegria. Nunca mais se ouvirá em Jerusalém nenhum barulho de choro, nem gritos de aflição. O mundo em que a gente vive é marcado por aflição, por tragédias. A gente, todos os dias, temos nossos desafios. Ligamos o rádio, ligamos a TV, entramos na internet, vemos as guerras acontecendo, vemos as crises econômicas, vemos os sofrimentos. A gente anda um pouco, vê os sofrimentos individuais, pessoas pelas ruas, pelas vielas. Isso permeia o nosso cotidiano. No meio de tantas angústias, as pessoas anseiam por um momento de alegria, as pessoas anseiam por um momento de paz, por um momento de descanso. Esse anseio por uma vida sem dor, esse anseio por uma vida sem lágrima,
reflete a esperança